Ai, eu não conseguia. Se é por os códigos com autorização. Eu amo demais pra isso. E eu não partilho o que é meu. Isso é agora, né? Mas um dia tu vai querer uma família. Isso ia ser uma loucura. Ramboia. Com moderação. Olá, anônimos. Bem-vindos ao nosso podcast sobre relações, amor e sexo. Nós somos os poliamorosos Cris, Mariana e Tizio Bortesi. Bem, hoje antes de introduzirmos o tema tanto esperado, vamos falar um bocadinho é que de nada. Para umas 30 pessoas. Para umas 3 pessoas, já está tudo bem. Antes de começarmos a entrar por aí fora, queria só dar uma introduçãozinha, porque nós fizemos um episódio de apresentação e acabámos por não falar assim tanto de nós, falámos só das nossas relações e não falámos de nós. Isto tudo para mostrar às pessoas que nós somos pessoas normalíssimas. Fale por ti, né, querido? Com trabalhos normalíssimos. Fale por ti, né, querido? E para vocês perceberem que, na realidade, nós não somos hippies malucos que moram numa comunidade peace and love na floresta. Então quem é que tu és? Conta-nos lá, Tessie. Eu sou um designer de produto, uma pessoa que sempre foi ligada às artes. É bonito. Artístico. Já tive bandas quando era mais chaval, dos 18 aos 23, uma coisa assim, aos 17. É que foi bem, dos 17 aos 16. 17 aos 23. Faz muito tempo então. Exato. Já, eu só tive bandas quando não tinha dinheiro para as ter. Quando supostamente ia arranjar um trabalho é que as bandas acabaram, mas pronto. Já fui atleta. Estou de boa, graças ao meu histórico de atleta. Já fui atleta com 14 anos. Agora voltei ao gym a achar que vou voltar a ser, mas deves. Não sei. Yep. Já fui gamer antes de ser cool, antes de existir os streams. Jogava para aí umas 12 horas por dia. Hoje em dia só jogo uma hora por dia. Tá reclamando, pede para sair, querida. Ué. E basicamente é isso. Eu sou a Mariana, trabalho em marketing, mas diria que trabalhar em marketing não me define. Define muito mais o facto de eu ser ativista e community builder. Ou seja, eu gosto de construir comunidade e gosto de me dar bem com pessoas que partilham os mesmos interesses do que eu, seja nas não monogamias, seja em kink, seja nos direitos LGBTI, que eu também luto muito por eles. Porquê isto? Porque eu sou queer e sou kink e sou não monogâmica e interessa-me estar com pessoas que tenham o mesmo tipo de identidades que eu e com quem eu me possa sentir bem e eu possa ajudar a sentir bem. Para além disso, eu acho que uma das coisas que me fez ser não monogâmica ou vá, ter mais facilidade em ser ou admitir-me, ou seja o que for, foi o facto de eu ter vivido sempre numa família que é altamente aberta em termos de sexualidade. Isso é sempre que conversámos à mesa, aliás era uma piada recorrente e ainda é, sempre que estamos à mesa tem que vir sexo à baila, literalmente sempre, e os meus pais sempre tiveram pior que a verdade. Eu já vi, é verdade, e eu fiquei assim, gente, que interessante, né? Os meus pais sempre tiveram muitos amigos lá em casa e nós temos um grupo forte de amigos, então sempre tivemos muita abertura para falar de sexo e falar de amor e de diferentes tipos de amor, etc. Então, felizmente, isso também eu acho que faz parte do meu desenvolvimento e faz parte de eu me sentir uma pessoa menos, com menos tabus, digamos. E Cris, como é que és tu? Quem és tu? Olá, eu sou a Cris e eu sou uma ex-crente. Já fazem 10 anos que eu não vou na igreja, não, tô zoando. Sim, eu sou uma ex-crente, na verdade. E, bom, quem é a Cris? A Cris é uma brasileira que mora aqui há 4 anos. Eu sou brasileira, apesar de eu ter todo esse lado, assim, italiano. Que mentira. Então, eu sou imigrante, né? Pelo fato de eu ser brasileira e morar aqui, o que já não torna a minha vida muito fácil, mas é boa,
maravilhosa, porque se não fosse eu não estava aqui também. Eu tenho muita influência artística também, mas é mais para a parte do teatro. Sempre fiz teatro, tive alguns projetos também de cinema, que eu trabalhei com atuação, ajudei um pouco na produção, maquiagem. O que mais? Atualmente, me sentindo numa entrevista de emprego. Atualmente, eu trabalho com telemarketing, numa linha de apoio. Peraí, eu gostei do cri-cri que houve a seguir a isso. Porque, tipo, não era o que eu queria fazer. O que, que eu queria fazer? Não sei. Mas pronto, mas tá aí. Pelo menos a gente tem um emprego. Eu não sou uma pessoa muito positiva, por isso que eu reclamo horrores também. Mas é isso. E são os únicos no momento em que pagam tua ordenada ao final do mês, como ele deve ser. Exatamente, exatamente. É, isso é o mais importante pra mim. E é isso. Não sei o que mais vou falar. Acho que já foi uma boa apresentação. Okay, tenho um comentário a fazer, que é o cu não é italiano. Foda-se. Porra. Enfim, quem viu a fotografia deve considerar isso também, não é? Então, vamos focar-nos então hoje, como temos vindo a falar, em relações abertas. E o que é que são relações abertas, malta? São aquelas relações em que duas pessoas que têm um relacionamento monogâmico de repente decidem que vão explorar a não monogamia. Seja isso para brincadeiras sensuais, para sexo, para swing, para sexo em grupo. Uhum. No limite podemos também decidir abrir a relação em termos românticos, sendo que nesse caso já seria o poliamor. Mas nós não vamos focar hoje em poliamor. Hoje vamos focar apenas em abrir a relação. Exatamente. De forma sexual, para sexo com outras pessoas, basicamente. Mas já perdi isso, vá, bora. Entendi. E o importante de abrir a relação é contar para outra pessoa, né? Que você está abrindo a relação. Sabe? Falar assim, olha, a partir desse momento nós vamos ver outras pessoas. Não é sair vendo outras pessoas sozinho. Efetivamente. Então pronto. Primeiro para começar, eu gostava de perguntar a vocês os dois, porque é que decidiram abrir a relação? Ou porque é que decidiram estar numa relação não monogâmica? Cada um de vocês. Eu acho que assim... Eu acho que eu nunca fui monogâmica, na verdade. Eu até... Não, sério. Porque, tipo, eu lembro que mesmo quando eu era criança, eu sempre gostava de mais de um menininho de uma vez, assim. Eu era apaixonada por um menininho da igreja, por um menininho da escola, por um menininho do teatro, por um menininho do não sei o quê. Realmente, cada um no seu lugar, que é por causa das coisas. Exatamente. Não vamos, né, misturar. Não, mas... eu até tenho uma experiência muito engraçada de quando eu tinha pra ir uns 14, 15 anos. Uhum. Porque os meus pais são separados e os dois são super religiosos dentro da igreja. Então, sempre morei com meu pai, né? E quando eu ia passar final de semana, eu ia pra casa da minha mãe. E minha mãe sempre foi muito mais liberal, assim. Ela sempre deixou eu fazer mais coisas. Então, eu gostava muito de ir no cinema e eu convidava sempre os crush pra ir no cinema, no shopping, que era a sensação do momento. Escondida do pai. Escondida do meu pai. Agora não mais, né? mas sim. E me aconteceu uma situação engraçada, porque eu namorava com dois meninos que eles tinham o mesmo nome. Vamos chamar de hoje, nesse episódio, vamos chamar de Lucrécio. Sim, Lucrécio vai ser o nome dos dois. Lucrécio 1 e Lucrécio 2. Um Lucrécio morava na minha rua. E o outro Lucrécio era da igreja. E naquela época ainda não existia WhatsApp, né? Era tudo SMS ainda. E daí o que aconteceu? Que eu mandei mensagem pra um Lucrécio falando assim, olha, vamos no cinema, não sei o que, não sei o que, não sei o que lá. E ele disse, ok, vou te encontrar no cinema. E eu fui confirmar com ele, assim, olha, tudo certo pra ir hoje no cinema? Porque como eu morava com meu pai, eu apagava sempre as mensagens. Então, eu mandei pro outro Lucrécio. Isso parece um filme, quase. Sim, a minha vida é um filme. E eu mandei pro outro Lucrécio. Beleza, cheguei lá no cinema, esperando um Lucrécio e me aparece outro. Aí eu olho, eu penso assim, qual foi a merda que eu fiz? Ok, a gente se encontrou, compramos os bilhetes e daqui a pouco o outro Lucrécio aparece. Aí eu olhei pro Lucrécio da igreja e falei assim, olha... A gente não vai poder ficar de mão dada, a gente não vai poder fazer nada, porque o menino que mora na minha rua tá ali, ele vai contar tudo pro meu pai. Eu vou lá cumprimentar ele. Aí fui lá correndo cumprimentar o outro Lucrécio e falei assim, olha, a gente vai ter que fingir que a gente não se conhece direito, porque tem um menino da igreja que tá ali, ele já me viu e se ele souber, ele vai contar pro meu pai. Yeah!
Sempre boa atriz, portanto. Sim, com certeza. Eu não menti, né? Se alguém contasse pro meu pai, eu tava fodida. Sim. Mas pronto, assisti o filme com os dois Lucrécios, enquanto um ia no banheiro, beijava o outro, não sei o quê. Mas pronto. É, mas eu nunca me senti muito monogâmica, porque eu sempre senti que eu tinha a capacidade de gostar e de estar com mais de uma pessoa ao mesmo tempo. Portanto, estavas numa relação aberta e eles é que não sabiam. Eles vieram a saber depois. Eu contei pra eles ano passado essa experiência. Acho que o Lucrécio da igreja, os dois casaram com duas amigas minhas, cada um casou com uma amiga, né, óbvio, que eram tipo amigas muito próximas mesmo, e os dois, cada um casou com uma. E o Lucrécio da igreja ficou muito chateado por isso. Ele ficou mesmo muito chateado. Ele falou assim: eu não acredito, como que você teve coragem? Assim, ai gente, por favor, me erra, já passou. Enfim. Epá, eu no meu caso, eu acho que no meu caso era a curiosidade de estar sexualmente com outra pessoa, assim, de uma forma geral. Tinha pensamentos do género: pá, será que só vou para a cama com uma pessoa na vida? Naquele caso, nós já tínhamos a relação aos 17 aninhos, não tinha estado com ninguém sexualmente, e o que a sociedade diz é que já casaste, tens de estar com aquela pessoa para sempre, certo? E pensava, tipo, como é que será a experiência com outra pessoa? Será que há alguma coisa diferente? É tudo igual? Pá, foi sempre um bocado à base desse tipo de curiosidades. E eu pensava, tipo, o pior de todos para mim era: como assim não vou comer um daqueles pacotes brasileiros? Isso é tão feio de se dizer. Pacote brasileiro, como assim? Cu. Um cuzinho brasileiro, daqueles empinadinhos. Não, isso foi péssimo. Pá, desculpa lá, é um fetiche meu, não posso. Não, mas o comentário foi horrível. Pronto, mas são pensamentos meus. O que é que és que eu digo? Eu estou aqui a expor-me. Não, mas eu acho que tu consegue expor de uma melhor forma. Não, mas eram pensamentos meus e eu estou a expor os meus pensamentos. Tá, expõe os teus pensamentos. Pronto. Vai na fé aí. O pessoal vai se identificar de certeza. Epá, e também durante a relação. Pá, quem nunca flertou com outra pessoa? Eu nunca. E tu estando numa relação e tu estás a flertar e estás a sentir a vibe e dá para perceber que iria sair dali qualquer coisa, só que não podes. Yeah, basicamente foi isso. Sim, eu sentia isso também. Aliás, nós sempre falámos um bocado abertamente sobre flertar com outras pessoas, mas sempre foi um flertar que era tipo: ah, tudo bem, flertas, mas não passa disso. Nós sempre falámos abertamente sobre isso. E eu lembro de estar em momentos em que eu literalmente tinha que dizer às pessoas: ok, não vamos beijar-nos, mas que sabíamos claramente que era o único motivo, era porque eu tinha um relacionamento, porque de resto ambos queríamos e nunca tive esse... Irmã, tá no inferno, abraça o capeta, sabe? Tamo ali no maior coisa, mas a gente não vai se beijar. Não, exato. Eu queria muito abraçar o capeta algumas vezes, é uma realidade, mas sim, eu também. Abraçar. Mas eu olho para trás e há coisas que eu fiz que se calhar outras pessoas considerariam traição. Tipo, sim, abraçar pessoas, tipo, flertar a noite toda. Mas eu, para mim, nunca cruzei esse patamar, digamos, porque nunca cheguei ao beijo, nunca cheguei ao sexo. Mas tinha, tipo, uma super curiosidade. Isso nem há dúvida nenhuma. Pá, eu lembro-me de depois... Ainda não tínhamos passado à fase da relação aberta e começámos a achar a negociata do unicórnio, a caça ao unicórnio, de eventualmente conhecermos alguma miúda que tivesse interessado em ter essa experiência, porque assim nós estávamos fechados, não é? Estávamos fechados na nossa relação, mas estava tudo controlado com uma pessoa diferente. Sim, isso é muito também da questão de... Nós tínhamos interesse em experimentar uma threesome, no geral, e eu tinha interesse em experimentar sexo com uma pessoa não homem, cis, preferência, e obviamente, e neste caso uma rapariga, em princípio, porque seria, na altura não pensávamos muito ainda também em diversidade de géneros e de sexualidades, mas nós tínhamos esse fetiche, digamos, ou essa vontade, mas nunca fomos perseguir isso, eu diria. Embora tínhamos, sem dúvida, falávamos imenso sobre isso e falávamos sobre experimentar.
E foi um bocado daí também que apareceu depois a questão de abrir a relação, porque nós pensávamos, ok, se podemos trazer uma pessoa para dentro para fazer sexo, porque não podemos nós sair para fazer sexo também? E foi aí um bocado que eu acho para abrir a relação. Sim, na verdade foi um dos motivos também, né? Uma das razões que levou vocês a abrirem a relação. Nós temos muitas razões para considerar ter uma relação aberta. É, uma delas que eu acho muito importante é, tipo, um dos parceiros ter uma necessidade sexual muito maior do que o outro. Sim, por exemplo, pessoas que são assexuais não têm que garantir o sexo para o parceiro ou para a parceira. Quer dizer, se a pessoa não tem essa vontade sexual em si, tendo a relação aberta, esse ónus fica menos na pessoa, é muito mais saudável para a própria pessoa não se sentir pressionada a fazer sexo, sem dúvida. E no teu caso, tens a questão de explorar diferentes sexos, e muitas pessoas que estão numa relação monogâmica com o seu parceiro têm impulsos bissexuais ou com outro género que não eram supostos dentro daquela relação monogâmica. Isso do não ser suposto, quer dizer, uma pessoa bissexual é bissexual, seja em que relação esteja. Os impulsos, sim, eu nunca. Como assim? Os impulsos têm sentido. Epá, agora não sei se posso relatar aqui uma história, mas já. Não falar o nome de ninguém? Já houve. A Cari já contou-me uma situação em que a pessoa claramente estava numa relação monogâmica com o seu parceiro e atacou a Cris. Não, e eu própria cheguei a beijar uma rapariga durante a nossa relação monogâmica, entre aspas. Ele perfeitamente disse isso. Isso era conhecido por basicamente toda a gente do nosso grupo. Né? Yeah. Quase não era visto como traição, que agora olham para trás. Ok, para além disso, estás a falar de explorar diferentes géneros. Eu acho que explorar diferentes tipos de sexo, atividade sexual mesmo, era uma das coisas também que a mim fazia sentido e que acho que faz sentido para muita gente que explora a não monogamia, que é explorar diferentes tipos de sexo, explorar diferentes genitais, literalmente tamanhos, grossuras, gostos, whatever. E mesmo também, por exemplo, kinks diferentes, fetiches diferentes, que os fetiches de duas pessoas num casal não têm que ser sempre iguais, nem são, esqueçam, não é possível. Não são sempre iguais, e então poder buscar isto fora é ótimo, eu acho. Eu posso dizer, sim, ó, com a boca cheia, que não são. Porque eu fui casada já, né? Não sei se eu devo falar isso, mas se ele ouvir também, olha, foda-se. O que aconteceu é que a gente namorou muito pouco tempo antes da gente casar, sabe? Foram tipo 6 meses e por causa da igreja, daquele desespero, deu, agora vai ter que casar. Por que que eu fui contar pra minha mãe que eu dei, sabe? Mas pronto. E daí a gente casou e a gente ficou casado 4 anos. Nesses 4 anos, eu sempre notei que eu era uma pessoa que tinha uma necessidade sexual muito maior do que a dele. Então, isso atrapalhou muito, porque eu tava cheia de ideias, cheia de vontade de fazer muita coisa. E ele tava sempre naquela, tipo... Tu querias explorar, só tinhas uma pessoa, tinhas que explorar com aquela pessoa. Sim, mas a pessoa não ajuda. E daí, o que que acontece? Uma vez, eu lembro que eu cheguei a mencionar a gente fazer um negócio, tipo, a três, assim. E o cara me veio com a história de que é pecado e que a gente não deve fazer isso. Levantou de pau duro, mas falou, é pecado. Num clássico da igreja. Sad. Mas isso, olha, isso que tu buscaste, que tu falaste da questão de experimentar a 3, é outro dos motivos. É, as pessoas têm vontade de experimentar a 3, a 4, a 5, a uma orgia louca com 20 pessoas, porque não? Ai, o corona. Sim, agora não. Agora não dá para fazer nada. Agora não. Agora para fazer de 2 já é um trabalho, imagina chamar mais gente. A mim. Aqui nós somos 3, né? Mas nós não fazemos nada dessas coisas. Que horror! Não fazemos assim tanto quanto isso, mas na verdade, vamos ser sinceros. Mas ok, vamos voltar aqui às kinks. Eu não tenho nada para fazer depois de acabar assim, se pá. Outra kink que faz com que as pessoas abram uma relação muitas vezes é, por exemplo, o fetiche de cuckolding, em que uma das pessoas fica excitada sexualmente em ver a sua parceira com outros homens ou com outras. Ou
a mulher que gosta de ver os homens com outras mulheres. Ou seja, tudo isso, todos estes fetiches que são interessantes fazem muito mais sentido quando a relação é aberta. Eu, pelo menos, acho que ajuda imenso. Outra ideia engraçada é, por exemplo, pessoas que têm relações à distância, pá, não me digam que ficam um ano sem mandar uma queca, porra, eu não conseguia, não sei como é que as pessoas fazem isso. Eu não conseguia. Eu não consigo ficar 2 dias, vou ficar um ano. Pá, puta que pariu. Não, desculpa, eu falo muito palavrão. Ok, era boa. Mas é verdade, quer dizer, as pessoas que têm relações abertas, ainda por cima, já têm que ter uma comunicação muito, muito forte. Têm tudo o que é certo para ter uma relação aberta, honestly. E depois temos aquela questão, né? Há pessoas que não têm jeito para serem monogâmicas. Eu não tenho jeito nenhum para ser monogâmica. Sim, elas estão sempre a começar e assim que acabam já estão a começar outro, já estão a disparar para todo lado. Nem estava a falar disso necessariamente. Estava a falar de pessoas que têm uma relação oficialmente monogâmica e que depois andam a mandar uns beijinhos ou uns miminhos ou umas fodas por trás. Pá, ou pela frente, ou por onde quiserem, por trás, por cima, por baixo. Não, mas eu acho que o importante é, eu falo que eu não tenho jeito nenhum pra ter uma relação monogâmica, porque eu sou uma pessoa que gosta de estar constantemente conhecendo outras pessoas, e eu acho que isso é o que me favorece muito em ter um relacionamento aberto. Sim, porque nem é só sobre sexo necessariamente, né? Exatamente. Eu acho que como tu tens essa necessidade, tu consegues perceber a necessidade dos outros, tu tens essa capacidade, logo vais conseguir gerir também outras pessoas estarem com outras pessoas. Sim, é porque na verdade, na minha experiência do meu casamento, era tipo uma prisão, sabe? Era tipo, você não pode falar com ninguém, você não pode quase ter outros amigos, você não pode, a sua vida é o seu marido, ainda mais na igreja, ensinam muito isso pra gente. Que você casou, agora é sua família, o seu marido e não sei o quê. Eu vou adorar o episódio em que vamos falar sobre religião, a sério, tipo... Nossa, nem me fala, eu tô com... Nossa Senhora. E então, isso me favorece muito, porque eu gosto muito de conversar com outras pessoas, de conhecer outras pessoas, de fazer sexo com outras pessoas, beijar outras pessoas. Então, isso pra mim é o que me... A liberdade me deixa super feliz, assim. Epá, e ao abrir a relação por norma, as pessoas preferem normalmente estabelecer um set de regras que conduzem ao comportamento do parceiro. Epá, e foi isso que nós basicamente fizemos no início, né? Sim, sim. Nós com aquele medinho da coisa correr mal, começámos a dizer: não fazes isto, não fazes aquilo. E foi super, super regulado e super tipo fechado ao início. Na realidade, nós abrimos muito, muito, muito devagar a relação, eu diria. Exato. E lembras-te assim de algumas regras? Tantas! Opa, a primeira de todas, para mim, acho que é a mais básica e que acho que muita gente tem isso, que é: não nos vamos envolver emocionalmente com outras pessoas. Que é logo aquela barreira. E isto era tipo... Assente. Mas era o que nos fazia ficar mais seguros, estás a ver? Sim, porque eu acho que para mim, eu queria me deixar mais segura se eu tivesse, por exemplo, na posição de vocês. Estou com meu marido, vou abrir um relacionamento. Para mim, o que ia me deixar mais segura é o que... Tu só pode ter... Tipo, tu pode se apaixonar, mas não vai foder daí. Sério, para mim não. De todo. Para mim é o sexo é a vontade. Faz o sexo com quem quiseres, mas não te atrevas a apaixonar. E eu lembro que na altura, nós inclusivamente até chegámos a deixar de estar com pessoas porque estávamos a apaixonar. Estávamos a envolver, claramente. Eu lembro de uma pessoa que eu pedi para tu deixar de estar envolvido com foi ela. Foi das poucas vezes que isso aconteceu, não me lembro. Foi para aí a única, se calhar. Sim, foi para aí a única. Na altura em que eu ainda achava que o poder de veto era uma coisa que se devia ter. Mas é pá, foi... e fez sentido na altura. Lado, eu lembro, por exemplo, de um rapaz, vou-lhe chamar de Josefino. Ok. Ok, então com o Josefino, o que aconteceu foi, nós conhecemos o Tinder, aquelas cenas normais, e íamos mesmo... A minha ideia era ir só para a cama, divertir um bocado, ter uns dates, mas começámos a falar no Tinder, demos super bem, trocámos mensagens do WhatsApp, fomos sair, passei a noite com ele, no dia seguinte vimos outra vez, trocámos mensagens o tempo todo, e de repente eu fiquei um bocado assustada porque percebi que ele estava com sentimentos e eu estava também a ficar, o que era algo que nem sequer sempre achava-me tipo, possível.
E então quebrei com aquilo muito rápido, houve lágrimas, houve tudo, tipo, foi super. Foi bem dramático, mas tu nunca tiveste alguma coisa sexual com ele, entretanto? Nesse tempo? Nessa frame? Sim. Ah, ok. Sim, logo. A primeira vez que eu saí com ele, fui logo para a casa dele. A cama dele também, para a cama não, porque ele tinha uma cama que era tipo o primeiro andar e eu fiquei bem mal. Tu recusas sempre. E uma cama de primeiro andar. Ai, eu adoro. Odeio. Nossa, eu adoro. Olha, eu nunca fui, nunca fui. Aceito convite. Ok, a questão de envolvermos realmente foi uma das regras que nós pusemos, sem dúvida. Que regras mais é que lembras? Epá. Há uma que ainda hoje acho que não deixou de existir, que foi não mandar mensagens à hora de jantar. Não, mas isso é regra para a vida, não é só de relacionamento, né? Por favor. Sim, mas com o hype da altura, tu estavas sempre agarrado ao telefone. Sim. Porque estavas sempre a falar com bué de pessoas diferentes ao mesmo tempo. Yeah, tipo, aquilo era, o telefone estava sempre blowing up. E nós, à hora de jantar, era tipo, eu ficava zangada se ele pegasse o telefone à hora de jantar. Eu não estou a brincar, tipo, discutimos sobre isto. Foi semana passada? Não? Sorry. Também. Olha, outra coisa que é óbvia, se na altura pareceu-me óbvia, que era tipo, não ter sexo com outra pessoa na nossa cama. Tipo, naquele momento, aquilo para mim era não, nem pensar. Não, é a nossa cama. Não possibilidade, gente. É o que sustenta esse relacionamento. É a nossa cama, é o nosso lugar. É onde é só a gente. O leito do casamento, por amor de Deus. Quer dizer, nem pensar. Sim, abençoado. Agora, neste momento, já nem trocamos os lençóis. mas houve uma altura que passámos de usar a cama para trocar os lençóis depois. Já não era tão mal, mas agora, olha, foda-se. Não, mas trocar o lençol é epá, e outra das regras em que eu pecava, bué, porque, pá, não tinha experiência nenhuma. Epá, era dizer às pessoas que estávamos numa relação aberta. Que eu estava numa relação aberta. Sim, isso era um problema do teu lado, claramente. Mas também tem um bocado a ver com o facto de os homens estar-se mais a cagar. E, portanto, eu conseguia ter mais dates. E tu se dissesse isso logo ao início... Sim, eu ia estar basicamente a estragar. Estava errado, mas eu se dissesse logo ao início, eu basicamente ia estragar todo o trabalho que estava a fazer. Ia estragar o trabalho que ia fazer. Quando tu foi sair comigo e tu já sabia quem eu era e já me conhecia e não me disse, querida. Mas isso foi um jogo mais divertido. Não foi nada divertido. É pá, outra cena que era impossível e que eu ainda agora não gosto muito, honestamente. É engatar em frente da outra pessoa. Eu não gosto de ver a pessoa com quem eu estou naquele sítio a engatar. Ah, não gosto. Me veio uma lembrança. Um dia que o Tese saiu de mão dada com uma menina dentro do lugar onde a gente estava e eu fui atrás. Toquei no ombro e falei assim, tá indo pra onde? E a menina sumiu, tipo Batman, assim, ó. Eu nem sei quem era. Mas sim, eu concordo contigo, Mariana. É esse negócio de engatar na frente da pessoa que tu tá, eu acho um pouco... É desagradável. É fácil. É a liberdade, eu percebo a cena da liberdade e tu se calhar no momento faz ali um clique e tu queres flertar com aquela pessoa porque sei lá, é bem atraente para ti, mas há que ter noção também de um ambiente em que estás e com quem é que estás. Mas se for uma coisa que também tá tudo ok entre os dois e que os dois... Tipo, por exemplo, sai numa noite e fala, olha, hoje, não sei o quê, a gente vai poder fazer isso. Mas isso é diferente, porque isso é pré-negociado. Agora, vou dar um exemplo. Uma vez que nós fomos sair para o Mythic Rockline, não é? Em que eu estava, tipo, com pessoas que eu não conhecessem tão bem quanto isso e, de repente, vejo o Tese, tipo, a meter-se com uma miúda e eu, tipo, ali, um bocado a sentir-me já mal... Já com muito álcool. Ela que se meteu comigo. Eu dei corda. Ai, eu dei corda. Chegou. Eu dei corda. Tu não me deste corda. Tu caíste para cima dela completamente. Não, ela... Sim. Pai, foi desagradável, mas eu também estava. Né? Estava. Para já estávamos numa altura em que não tínhamos ainda tanta segurança na relação aberta como temos agora. Logo aí as coisas sente-se tudo mais. Há mais emoção, há mais ciúme, há tudo isso. E para além disso, tinha estado a beber, então aquilo no momento foi horrível para mim e foi tipo, não, pai, não vais estar a flertar com ela agora, porra! Foi a única vez que me agrediste na vida. Foi
uma agressão. É pá, desculpa, mas aquela cotovelada nas costas parecia uma agulha. E se foi porque eu te chamei 30 vezes e tu cagaste em mim, pá, eu acho que estás passando. Mereceu também. Não devia, não. Tipo, não devia, na realidade, não devia ter feito isso, mas. Tu deu foi... a cotovelada na costela e eu tinha dado na cabeça. Muay Thai, logo assim me deu. Com certeza. A outra que eu achava muito engraçada, que era mais da tua parte, que era. Tu tinhas um. Tinhas um valor, ou ainda tens, que era. Tu não gostavas de ajudar os outros a trair. Não, e ainda hoje sou assim. E já recusei dates hot as fuck para isso. É uma realidade. Pois, epá, eu se... É assim, se puder evitar e souber logo de início, eu tenho tempo para gerir. Epá, mas a mim aconteceu-me uma situação em que eu já estava ali em cima do acontecimento e que... Eu meio que paro para o fervor da água para dizer que, epá, olha, cuidado que tenho que contar uma coisa. Terrível, que é sobre. É? Yeah, epá, tinha que contar. Terrível. E estava-me a sentir mal. Mas isso é diferente, porque isso, a questão do não ajudar a trair não é. Calma, mas eu ainda não cheguei lá. Eu não sabia nada dela. Okay. A cena é que eu queria dizer, eu queria pôr em pratos limpos antes que acontecesse alguma coisa, por descaro de consciência, contei da relação aberta e ao que ela me responde que tinha um namorado no Brasil. Ah, essa pessoa. Mari Lady. Pode ser. A Mari Lady. Mari Lady. Deu-me umas dores de cabeça. Pronto, essa pessoa disse-me que tinha namorado, mas que deu aquela dica do aquelas coisas já não estão bem, não sei o quê, e aquilo já está a bué da quente, que se foda esta merda toda. E até hoje estão a andar, se não me engano. Eu não tive muito esse negócio de regras quando abri relação, porque eu já cheguei numa relação aberta com uma relação aberta, né? Pois. Então eu meio que. Múltiplas relações abertas, gente, são coisas abertas. Então, pra Inception. Mim, eu só fui andando no barco que já tava andando. Então, tipo, peguei uma carona assim e fui. Mas uma das coisas que eu até conversei com o Tese esses dias é, tipo, pra não pegar outra pessoa de surpresa, sabe? De repente chegar e falar assim: olha, tô conversando com a Rafaela aqui, já faz. É sempre a Rafaela. É sempre a Rafaela. Já tô conversando aqui com a Rafaela, já tem 3 meses e a gente quer sair pra se encontrar. E eu penso assim, como assim? Você tá conversando com uma pessoa há 3 meses e eu não sei o que está acontecendo na tua vida. Tipo, é sacanagem. Então, sim, questão da surpresa, não. Não, surpresa. Opa, só se for de aniversário. Ok, mas aqui o problema, sinceramente, eu acho, e aquilo que eu vou acontecer é que as regras são muito giras, mas a malta acaba por... Ir esquecendo as regras, ir quebrando regras, ir dizendo, ok, esta regra não faz sentido, vamos mudar, ir renegociando e por aí fora. E para além disso, algumas regras podem induzir em ressentimento. Tipo, se alguém tiver começado a apaixonar-se, por exemplo, se eu chegar lá e te disser, não, eu não quero que estejas com essa pessoa, tu podes ficar ressentido comigo, ou whatever que eu queres. Sim, whatever. Mas a questão de pôr regras mesmo, tipo... 100% fixas, acho que é muito complicado, sinceramente. Ok. Eu acho que se organizar direitinho, todo mundo pega. Por isso que tem uma base que eu acho que resulta pra todo mundo, que eu acho que é uma coisa que é interessante se levar em conta. Uma delas é que a gente já falou, que é não andar a trocar mensagens com o date momentos íntimos ou intensos com o nosso parceiro, sabe? Tipo, eu acho que essa parte é muito importante. Sim, tipo, não trocar dates durante o jantar de dia dos namorados, por exemplo. Pronto. Just saying. Ela nem sabia dessa. Sim. What the fuck? Vamos continuar. Sim. Vamos já continuar. Mas a culpa foi minha? Não foi tua, não. Não foi comigo. Não eras tu. Ah, pronto. Porque no último a gente tava junto, todo mundo. Se foda-se, eu já fiquei aqui assim, ó. Caralho, o que foi que eu fiz? Isso foi pra ir no segundo ano que íamos a passar aberto, qualquer coisa. É, lá está, é aquele o hype. O hype do telemóvel. Tu bota a culpa no hype pra tudo, mano. Porra. Pá, desculpa. Pá, mas então, é verdade. Continuando aqui, avisar sempre que vai dormir fora. Eu acho que a comunicação tem que ser muito, muito, muito importante, tem que ser muito presente. Porque não tem como tu ter um relacionamento com uma pessoa e tu ter um relacionamento com outra pessoa e tu não, tipo,
tu não fala nada sobre essas duas relações com essas pessoas, sabe? Tipo... Não, tem que explicar isso aí. Claro, é muito importante pra mim saber como que o Tese se sente em relação ao outro relacionamento dele. Tipo, isso eu vou dormir fora. Ou não? Eu vou também, se tu for dormir fora. Então é isso, se quiserem levar alguém pra casa, perguntar primeiro se pode, mesmo que já seja permitido. Eu acho que isso é muito importante também, porque às vezes a outra pessoa, sei lá, não tá num dia bom ou não quer que isso aconteça por alguma outra razão extraterrestre. Período. Eu acho que não é. Ai, o caralho. Isso, pode deixar no meu podcast. Nunca mais faço essa piada de merda, por favor. Machista! Essa piada foi super feia. Não, tu tá terrível hoje. Mas a questão de ir dormir fora ou trazer pessoas para casa, eu acho que nem é necessariamente obrigatório. Imagina, se as pessoas viverem longe uma da outra, não é propriamente obrigatório, mas convém dizer, olha, se calhar nestes dias em que não nos vamos ver, sou capaz de estar com outra pessoa. Só para que a pessoa não esteja... Se apanhar de surpresa, que era o que tu falavas. Assim. Nossa, se apanhar de surpresa é terrível. Epá, e cuidado com ocultar e opa, omitir e mentir. Epá, mentir, eu acho que... Mas isso quando até num relacionamento monogâmico também. Quando, né? Sim, quando tu entras numa relação aberta, eu acho que não vais mentir, mas tu vais fazer uma gestão de informação em que se calhar tu vais omitir algumas coisas e tu não vais perceber bem o que é o desnecessário e o necessário. Epá, por via das dúvidas, conta tudo. Sim, pá, a questão aqui é se tu omitires alguma coisa importante, se calhar para ti no momento não é importante, mas dali a 2 meses pode surgir como tendo sido um problema. Não vale a pena. Sim, não teres contado isso dá logo um número do caralho. Sim, e se as pessoas tiverem conforto para falar, aliás, se as pessoas não tiverem conforto para falar sobre estas questões, não abram uma relação, malta, a sério. Mas é preciso haver conforto para dizer, olha, eu sigo com esta pessoa e eu tenho um interesse que não é só sexual, ou eu saí com esta pessoa e deu o melhor orgasmo da minha vida. Pá, não, tem que ser falado. E se der o melhor orgasmo da vida, voltem a sair com essa pessoa. Nossa, favor. Com certeza, por favor. Inclusive, pode passar o contato. Gente, eu tô parecendo a maior kenga de todas as minhas fases da vida. Parece que é agora. Meu amor. Hoje eu tô machista. Hoje eu tô machista, tu sentes-te kenga? Não, me sinto kenga todo dia. Olha, por falar em ser kenga, uma coisa que é super importante. Malta, sexo seguro... Nossa, com certeza. Faz parte dos limites, exatamente. Faz parte dos limites, é óbvio. Limite e responsabilidade, né? Até pra você também, senhor hipócrita, que tem um relacionamento monogâmico e anda traindo seu parceiro, sua parceira. Sim. Por favor, use preservativo. Ninguém merece pegar bicheira por causa de responsabilidade de gente trouxa. Desculpa. Siga, é mesmo isso. Ok, então isso é o que... isso é o que as coisas nós pedimos pra vocês... terem cuidado e não fazerem. Então vá. Então imaginemos que vocês decidiram ter uma relação aberta. Falaram com o vosso parceiro, decidiram ter uma relação aberta. O que é que devem fazer e o que é que não devem fazer? Pá, isto são guidelines gerais do que é que deve acontecer. Epá, devem... A gente está falando de acordo com a nossa experiência. Exatamente. Né? Exatamente. Não é nenhum manual. Eu não ando a tirar isto do Wikipédia. Ser... Exato. Wikipedia não tem esta informação, desculpem dizer. Provavelmente não. Não, não tem. Falem do que está on e off limits nas interações com outros parceiros. Seja isso a nível sexual ou emocional. Epá, por exemplo, imaginem a nível sexual. Se calhar vocês estão ok com sexo penetrativo, mas não estão ok com sexo anal, whatever. Querem que o sexo anal seja uma coisa especial para vocês os dois e não querem partilhar com mais ninguém. Não percebo porque é que isso devia ser um limite, mas enfim, cada relação terá os seus limites. Epá, e conversar abertamente sobre o que é que está a acontecer nos dates é mesmo, é brutal. Vocês acham que é weird, podem achar que é awkward, é weird, mas não, vai ser brutal. Vocês vão ganhar uma confiança espetacular. É isso, eu ia falar isso. Na verdade, tu acaba se tornando mais amigo do teu parceiro fazendo isso
do que qualquer outra coisa, assim. Porque às vezes pode pensar, ai, não vou dizer que o cara tá apertou a minha bunda, porque senão ele vai achar mal. Senão eu falo mesmo, se precisar, manda até os prints. Ah, linda. Mas agora eu lembro quando tu tiveste uma ou duas experiências e eu estava lá contigo. E eu estava a explorar e a perguntar, então, e o que é que aconteceu a seguir? Sim. Não estava a explorar, estava a explorar. E eu assim, então diz lá o que é que aconteceu a seguir. E ela, ai, a gente deu uns beijos. Não, mas é porque eu não me sentia tão. E eu assim, só os beijos? Obviamente foi mais, né? Um bocadinho mais abaixo. Diz lá, o que é que eu fiz? Eu nem lembro com quem foi. Ah, lembrei. Epá, se não interessa quem foi, isto ter piada é o. Sim, sim, mas eu digo, eu me sinto. Hoje eu me sinto muito mais confiante em falar sobre isso do que naquela época, é óbvio. Mas eu acho que também tem um bocado a ver com cada casal deve decidir o que é que vai falar. Porque há pessoas que não querem ouvir os detalhes, há pessoas que não querem saber se o sexo foi 3 a 4 a 5, ou se foi pernas para o ar, ou se foi. Pode fazer trigger em inseguranças. Podem preferir não saber. Há pessoas que, ok, foste sair, mandaste uma queca, ótimo. Há outras pessoas que querem saber tudo, querem saber pormenores, querem saber quantas vezes é que te vieste. Ou... Exatamente, sim, sim, sim. Epá, e às vezes até. Não sei, pode dar assim um clique mais picante no momento, né? Ao contar um. É como se estivesse a fazer um conto erótico, basicamente. Sim, eu lembro de uma vez que eu vim de uma noite particularmente interessante, tomei o meu banhinho, não é? Essas coisas normais. O banho é muito importante. Banho é importante. E depois estávamos na cama junto da Mati, começámos a conversar e aquela conversa toda foi tão, tão hot que. Bombas! Pronto. Só, malta, aprendam. Next, para outra. É preciso cuidar da relação inicial. Toda a mudança de abrir a relação vai fazer com que a relação abane, mude, tome contornos diferentes. Pá, cuidado com isso. Tenham dates com os vossos parceiros tipo iniciais. Exato. Não deixem a relação tipo estar estanque. Façam um esforço com aquela relação como fazem pelas relações novas, ou pelos dates novos, ou pelas quecas novas, whatever. Ah, eu adoro ter date. Mesmo depois de, tipo, a gente já está há quanto tempo, lindo? 2 anos? 2 anos. Mesmo depois de 2 anos, ainda gosto de me arrumar, ir pra um datezinho, não sei o quê. Mesmo com tese, normal. Sim. É ótimo. E outra coisa que eu acho que é super importante é decidirem quais são as pessoas que estão on e off limits. Por exemplo, off limits, no nosso caso, imaginemos, era a malta do trabalho ou amigos super próximos. E isto foi algo que nós definimos logo à partida. Se não definirem isto à partida, o que pode acontecer é que, de repente, vão haver... Há surpresas. Vão haver e há surpresas e não... Ah, não dá. Imaginem, eu não, no meu caso, eu acho que não me sentia confortável se... Vou dar o exemplo do Robert Val, por exemplo, anteriormente, agora Robert já... Val, do outro episódio, exatamente. Para quem não lembra, por favor. Para não estar a dar o exemplo de tese, é a mesma. Se o Robert Val começasse a namorar com alguém que era uma das pessoas do meu grupo mais justo, digamos, do grupo mais pequeno de amigos, para mim era desconfortável, não era algo que eu ia gostar. Agora olha... Então agora... pronto, então a gente falou agora a respeito do que fazer, né? E agora a gente vai falar um pouco sobre o que não fazer. Eu acho que uma coisa muito importante de não fazer é não esconder os ciúmes. Porque o ciúme é normal, o ciúme existe. Vai ser mais discutido isso em outro episódio também, né? Sim, sobre a respeito dos ciúmes. E falar dos sentimentos é a melhor forma de fazer isso ultrapassar, de tu conseguir reconhecer o que é aquilo que tu tá sentindo. A partir do momento que tu fica pensando naquilo sozinha o tempo inteiro, experiência própria, que tu fica pensando naquilo sozinha o tempo inteiro, vai virar uma bola de neve. Sim. E vai sempre pro pior lado possível. Pelo menos no meu caso, vai sempre pro lado negativo. Ficas a criar um cenário que não é real. Nossa, eu tenho uma criatividade apocalíptica, sabe? Então, até sonho com isso depois, meu caralho. Mas eu acho que é muito importante falar sobre isso. Porque tu vai estar expondo, o teu parceiro vai saber como que tu se sentiu com aquela atitude que ele teve. E pronto, e daí pra ir é só melhorar, né? Sim, até podem fazer algumas coisas que ajudem a ultrapassar esses ciúmes, quer dizer. Claro, com certeza. Epá, não façam ultimatos de nenhum tipo. Do género, ou abrimos a relação ou eu vou acabar por trair. Epá, não façam isso.
Se não é ainda, não é ainda. Ah, se isso está para acontecer, eu acho que a resposta é óbvia, acabem só. Conversem pelo menos, mas sim, se for ultimato, not good. Ultimatos não resolvem nunca nada. Epá, não achem que as regras que existem, que colocaram lá atrás, aquilo que nós estávamos a falar, não achem que vão ser para sempre seguidas, ou que vão ser sempre lógicas, ou que vão fazer sempre sentido. É normal que elas vão desaparecendo, que elas vão mudando, que elas sim, vão se... Porque vocês falaram de não levar ninguém para a cama de vocês. Às vezes eu durmo na cama sozinha. Tudo bom. Então, é porque eu acho que a partir do momento que as coisas vão evoluindo e que vocês vão vendo que regras fazem sentido e que regras que não fazem sentido... Sim, tu vai ser mais confortável também com cada sim, coisa. Sim, tu vai atualizando, né? Sempre um update. Eu esta gostava de ser eu a dizer por ser homem. Não façam one penis policy. Isto é... Tu se identifica porque diz penis? Sim, exatamente. Ah, mas eu acho importante ser um homem a dizer isto. Ou são os penis ou são só homens? True, true. Mas o que é que acontece? Tal como hoje em dia a melhor maneira como uma miúda tem que se livrar de um gajo que está a engatá-la é dizer que tem um namorado. Portanto, ela é... respeita mais, o gajo respeita mais um gajo que não existe, que não conhece, sim, do que o não de uma mulher. De uma mulher. Machista! Nossa! Saiu todo esganiçado, peraí! Machista! E por este motivo, é que eu gostava de ser eu a dizer esta, porque vindo de um homem, pá, não façam isso. Vocês vão aprender, vão se educar. Não tem problema nenhum. Isso não vos tira a hierarquia ou não vos tira a vossa posição na relação. Não vos tira a sensualidade. Não vos tira a masculinidade. Eu odeio a palavra masculinidade. Para mim não faz sentido, mas para muita gente vai fazer sentido, porque são os grandes machões. Tu tens de explicar o que é o One Penis Policy. Pois, eu ia perguntar agora. One Penis Policy é só querer que a parceira esteja com pessoas que não sejam homens. No meu ponto de vista. Ou seja, só pode a rola dele, a rola de outro. Exatamente. Não pode. Só pode. O único homem. Desculpa. O único homem. Mas não, tipo. Mano, mas há muitas relações abertas isso, assim. Mas eu acho que isso está muito mais ligado com a insegurança do que com outra coisa. Tipo, claro que tá. Casais que falam assim: olha, a gente pode sair com outras pessoas, pode foder horrores, mas não pode beijar na boca. É pá, não consigo perceber isso. Como assim? É pá, isso. Ah, pô, caralho, beijar na boca é bom. Eu não sei se isso existe. Existe. É pá. Existe. Não, mas eu lembro-me já lembro-me de um já, caso. Já tive experiências. Lembro-me de um caso que a Mariana teve com uma miúda. E se a Mariana fosse homem, não tinha estado com essa miúda, por exemplo? Ah, sim. Genoveva, não sei porquê, a Genoveva tinha uma relação, era casada com um homem, tinha uma relação de longo termo, etc. E o homem permitia estar com outras mulheres, mas não permitia estar com outros homens. Epá, e o gajo era internacional, era um tipo, gajo tipo, leste, e era, mas era lestino para os gajos lestinos. Não era. Não era lestino, era tipo, era da Europa, whatever. Isso não, não acho que seja por aí, porque há muitos portugueses a fazer a mesma coisa. Trust. Eu acho que não tem a ver com a nacionalidade, eu acho que tem a ver com a insegurança. Tem a ver com terem pênis no meio das pernas e uma cabeça que foi socializada para pensar como homem que a mulher é uma posse dele e não pode ser partilhada. E pior, acharem que sexo com uma vagina, sexo de duas vaginas é menos maravilhoso. Grande. Assim, meninos, tenham cuidado. Vocês podem ser roubados por uma mulher. Isso é bem possível. Mas é, a cena do One Penis Policy também está muito. É super bifóbica, né? Tipo, super bifóbica. Mas está muito assente na ideia de que o sexo com um pênis, de uma vagina com pênis, é muito mais perigoso e muito mais ameaçador do que com sexo entre duas pessoas com vagina. Ou então porque ele acha que se ela tivesse sexo com uma pessoa que tivesse um pênis, ela ia ter muito mais prazer e ele não quer que ela tenha tanto prazer assim, porque ele não quer que ela exija dele. Exato. Que só ele pode dar o prazer máximo, que é uma rola. Por favor, né? Pá, se não aceitem ter uma relação aberta só para agradar ao vosso parceiro. Se vocês não se sentem
não monogâmicos, se vocês não se sentem vontade de estar com outra pessoa, não façam isso só para agradar o vosso parceiro. Não entrem numa relação aberta por causa disso. Outra coisa que aqui faço um bocado meia culpa, que nós fizemos isto na altura, eu diria, mas algo que não façam, pá, não ignorem os amigos, não se foquem demasiado naquela energia toda de abrir a relação e ter dates e não sei o quê. Não insistam, tipo, não digam toda a gente, mas alguma, e eu estou assim com a da gente, ou pá. Pois, isso nos aconteceu porque tem a ver com o hype, tem a ver com nós não tínhamos experiência nenhuma e estávamos contentes por tê-la. Sim, e queríamos, e estávamos felizes e queríamos mostrar ao mundo que estávamos felizes. Ou seja, nós não podíamos mostrar ao mundo, mas não era um mundo muito grande, não podíamos mostrar a toda a gente porque, quer dizer, não é bem visto por toda a gente. Então o nosso único escape para mostrar ao mundo era o mundo que podíamos, que eram os nossos amigos. Epá, é muito chato quando é demais. Então outra coisa também, que é não deixem outras pessoas intoxicarem as vossas relações. Isso tanto num relacionamento aberto quanto num relacionamento fechado também, monogâmico. Porque a partir do momento que tu começa a contar os teus problemas para outras pessoas, essas outras pessoas podem vir envenenar a tua cabeça. Tem muitas pessoas que podem ajudar, é óbvio. Mas tem muitas situações em que outra pessoa pode falar assim, ih, amiga. Tipo, fazer um shade da situação, sabe? E isso vai ficar na tua cabeça. Eu sei porque já aconteceu comigo de eu contar situações pra uma amiga minha e essa amiga fazer o maior shade de toda a história e dizer que isso não era pra mim, que, ah, ele vai te largar porque o dia que eles quiserem ter filhos, por exemplo, eles vão te deixar pra trás e não sei o quê, ou ele vai encontrar uma nova pessoa e vai te esquecer. Então, tipo, são visões de uma pessoa que tá de fora, que não importa o quanto eu conte e o quanto detalhado seja, o que eu tô contando pra essa pessoa, é uma pessoa que tá de fora e é uma pessoa que não sabe aquilo que tá acontecendo. Então, deixem as outras pessoas intoxicarem. Tipo, acredita naquilo que tu acredita e naquilo que tu sente. Claro que todo mundo pede conselhos, todo mundo conversa, mas não deixa isso te abalar. Aleluia! Última coisa a não fazer numa relação aberta, e vou aproveitar para fazer disto uma rúbrica. Vamos à rúbrica Parem Com Isso. Parem com isso! Não, agora, música, não, agora, agora! Agora vais ter que fazer isso sempre em todos os episódios! Caralho! Epá, parem de deixar que abrir a relação a vai salvar! Não vai ser a relação estar num ponto em que está perto de ruir e de acabar, trazer algo que pode ser, especialmente no início, uma fonte de stress, uma fonte de ciúme, uma fonte de insegurança. Epá, só vai piorar a relação. Por acaso tive agora, esta semana, falei com um boy no Tinder que até me deu o exemplo em contrário, que os amigos abriram a relação e a relação ficou muito melhor. Mas por norma, relações que estão mal, que são abertas, vão dar raia. Tipo, é impossível uma relação que está mal, quando vais pôr motivos de novidade e stress e insegurança, se puseres isso em cima, vai piorar, obviamente. Portanto, se a relação estiver mal, não a abram, façam terapia. Ou isso, podem sempre terminar, porque não é grave se uma relação terminar, gente. Não é um problema. Gente, não é. Eu acho que hoje em dia ainda tem muito aquela coisa, tipo, ai, foram casados 325 anos, olha que lindo. A única coisa que eu consigo pensar quando alguém me fala isso é, coitados. Não, é sério, porque, tipo, pensa. É, ninguém é obrigado a ficar casado com uma pessoa só porque a sociedade diz que sim, só porque a igreja diz que tu não pode ser uma mulher divorciada, só porque vocês têm filhos, vocês não podem se separar ou não sei o quê. Sim, se a relação não está a deixar as pessoas felizes, pá, não vale a pena. Ou então, se acham que vale a pena salvar a relação, façam terapia, conversem. Isto Exato. É uma coisa que é incrível, tipo, as pessoas não conversam sobre a relação. Pá, conversem, é sério. Sim. Geralmente as pessoas fogem, né, do assunto, porque acham que fugir do problema é muito melhor do que enfrentar, né? Já que estamos numa de rúbricas, a nossa recomendação de mídia desta vez é o filme Two in the Bush. E isto é mesmo uma recomendação, não é uma desrecomendação? Não, esse filme como um mídia bom, atenção. Esse filme é muito bom, eu assisti duas vezes. Sério? Sim, na primeira eu dormi. Mas...
não, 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 mas eu durmo, eu durmo em qualquer filme, isso é fato. É, eu durmo em qualquer filme, mas eu achei um filme super interessante porque eu nunca tinha visto um filme que tratasse desse tema, sabe? E eu achei que ficou tudo muito claro no filme, assim. Eu achei que mostrou bem como que são as coisas, assim. Eu achei, me identifiquei bastante em bastantes situações. E eu acho que esse filme tem uma boa representação kink. É, esse filme fala, tipo, não usa um termo pejorativo, vamos dizer assim, para as pessoas que trabalham com sexo. Isso é outro. Não usa termos pejorativos para nada. Não tem nada de pejorativo ali. O Jax concorda. Exatamente. Sim, uma coisa que eu gostei foi, há uma boa representação de comunicação entre eles. Nós não podemos fazer aqui muito, não queremos dar muitos spoilers, mas a comunicação que há dentro do filme entre as pessoas que estão envolvidas é boa, eu achei. Sim, e mostra também muita maturidade das pessoas que têm um relacionamento, sabe? É porque eu não posso falar muito porque senão vai dar spoiler, né? Sim. Pois tem outras coisas, tipo, a representação da comunidade é interessante, da comunidade não só não monogâmica, como também, por exemplo, da comunidade kink ou de sex workers, por exemplo. Tem uma representação de bissexualidade que é muito rara, por norma nos filmes. Não sei porque não gostam de dizer a palavra bissexual, e ali eles são muito claros com a palavra bissexual, o que para mim, sim, como pessoa queer e bissexual, tipo, é super importante. E na minha opinião, ela nem sequer, ela diz-se que é bissexual, na boa, mas ela não tem experiência o suficiente para perceber que na realidade é pan, porque ela vai para a cama com uma pessoa trans. Sim, é uma pessoa trans, mas atenção, a bissexualidade não exclui pessoas trans. Os termos pan e bi é uma grande discussão, mas supostamente bi é tipo o meu próprio género e outros géneros, pelo menos na definição generalizada. Percebo o que estás a dizer, quiseste incluir aqui o facto dela ir para a cama com uma pessoa trans, com uma mulher trans, e tens toda a razão, mas ser bissexual não deixa de incluir também pessoas trans. Sim, e também uma coisa que eu gostei no filme, uma coisa que eu gostei no filme, fui lá na roça e voltei, fui lá na casa do pai e voltei. Não, uma das coisas que eu também gostei no filme é a representatividade de diferentes tipos de pessoas, sabe? Não é tipo um Friends da vida, que é todo mundo loiro e maravilhoso e magro. Eu gostei muito de ter uma personagem gorda que não mostra ela fazendo dieta, não mostra ela, tipo, aquele estereótipo, sabe? Que quando mostra uma pessoa gorda num filme, ou numa série, ou um clipe, por exemplo, a pessoa tá sempre infeliz com o peso dela, a pessoa tá sempre, ai, vou comer um alface, ou ai, não sei o quê. Então, tipo, eu achei ótimo que não teve isso, sabe? Que mostrou que ela é uma pessoa bem resolvida com ela mesma, que ela, tipo, é uma pessoa normal, e é real isso também, né? Eu gosto do facto de não haver uma conotação de unicorn hunting, no sentido em que ela está a entrar numa relação já existente, mas eles não fazem daquilo um unicorn hunting. Eles realmente têm uma relação genuína com a pessoa, separadamente, que depois é que se transforma noutra coisa. Só aqui para dar uma chega do que é unicorn hunting, portanto, a caça ao unicórnio. Os unicórnios são, por norma, coisas difíceis de encontrar, não é? Neste caso, a coisa difícil de encontrar é uma mulher bissexual que se sente atraída pelas duas pessoas do casal e quer entrar na relação que eles já têm, nos moldes que eles estipulam, ou seja, as pessoas que fazem unicorn hunting normalmente são mais até poliamorosas do que só relação aberta, mas têm tendência a ser um casal hierárquico, em que claramente são, tipo, o casal é a parte principal. E de repente há uma procura, uma pesquisa incessante por uma mulher bissexual que se junte, sim, nos moldes que eles querem. Tipo, tens que entrar, mas tens que perceber que esta relação é a que está acima de tudo, tens que seguir as regras que nós impusermos de ai, agora só podes ir connosco, ou agora se fores ir tens que nos dizer. E não há uma negociação entre os três, mas sim os dois. Exato. Que anexam uma outra, sim, pessoa. Uma coisa também que eu achei interessante no filme, que fala sobre aquilo que eu falei agora antes,
que é sobre não deixar as pessoas influenciarem. Intoxicarem também. Intoxicarem. Na verdade, a palavra certa é intoxicar. Porque ali, isso acontece no filme. Sim, ela passa um período em que uma pessoa conta uma experiência não tão boa assim sobre isso. E ela fica completamente intoxicada a respeito disso. E isso leva ela a ter pensamentos negativos e não sei o quê. Isso é péssimo. Os gatos estão possuídos hoje. Eu droguei eles. Depois de um bocado daquela erva para gatos e eles ficaram loucos. Sim, eu não gostei muito do fim do filme. É, de acordo, me achei. Eu acho que... Eu não quero dar spoiler, mas eu acho que a atitude que eles tomaram foi muito precipitada. Tipo assim, o fim do filme ficou bonitinho, ficou agradável, ficou. Mas não é realista, eu acho. Mas não é realista, não é mesmo. Eu não quero dar spoiler, tô louquinha pra falar aqui. Mas se alguém quiser saber qual é o final do filme, eu conto depois, mas não. Mas sim, o final do filme, tipo, é agradável pra aquilo que se espera, né? Todo mundo quer final feliz. Mas eu acho que foi muito precipitado. Coisa que não acontece na realidade. Não aconteceria, né? Não aconteceria. Eu não posso falar, caralho. Sim, não vamos falar, mas pronto. O filme, overall, o filme é um bom filme. E só o final daqui é assim um bocado... Pronto, vá. Mas não é mau, digamos. O final não é mau, simplesmente podia ser melhor, eu acho. Overall, vejam o Two and the Bush, porque vale a pena. Bem, então... vamos finalizar com as perguntas que nos mandaram. E mandaram-nos perguntas mesmo. Várias até. Eu não estava nada à espera. Não estava com fé nenhuma, sinceramente. Não é um, são vários. São vários. Como vários diriam, anónimos. Como já diriam na linha de Sintra, quando se pedem nights. Eu estou com ela. Tu não sabes o que é um night? Não, um night é um cigarro. Quando nós estávamos tipo, a sair à rua com os nossos amigos e assim, tipo, quando éramos mais miúdos. E havia malta que vinha-nos ou assaltar ou obrigar a dar cigarros. Era tipo, gira aí um night. Depois tu davas um e eu sou... Gira aí um night. Eu vou tatuar essa frase. Isto é exclusivo linha de Sintra, desculpa lá. Davas um, né? E eu dizia, não é um, são vários. E pronto. E esta expressão ficou para sempre. Desculpa aí, okay. A interrupção. Ok, ok. Não, foi bom, foi bom. Vamos lá às perguntas. Então, tivemos uma ouvinte. Uma anónima, né? Por favor. Uma anónima. Desculpa lá. É isso. É uma anónima que nos mandou a seguinte mensagem. Que queria perguntar qual era a nossa percepção das relações abertas antes de estarmos numa. Eu, falando por mim, eu nem sequer sabia que era uma cena. Eu tinha zero noção que era possível. Estava tão formatado pela sociedade em ter, a partir do momento em que me caso, tenho que estar com essa pessoa até alguma coisa, até à morte que nos para, ou até ao divórcio. Espero que o divórcio chegue primeiro, né? Só. Eu não tinha acesso a informação deste género, não existia ninguém que me falasse deste tipo de relações, até acontecer connosco, basicamente. O que eu achava sobre relação aberta? Eu achava que era tipo uma grande orgia e que... Era bom, mas não. Sim, tipo, achava que era uma grande orgia e todo mundo pega todo mundo, não sei o quê. Mas, na verdade, eu tinha uma formatação um pouco diferente, porque tem uma polêmica muito grande sobre poligamia na igreja. Então... não vou dizer qual é a igreja, não acho que seja importante. Poligamia mesmo, sim, ou seja, o casamentos de um homem com várias mulheres. Ok, sim. Ok. Teve uma polêmica muito grande em relação a isso. Não estou dizendo que a igreja que eu frequentei durante 18 anos da minha vida apoia esse tipo de relação ou de relacionamento. Não, ela é contra, né? Mas justamente por causa desse escândalo que aconteceu, eu fiquei a conhecer mais e pensei assim. Mano, se o cara pode casar com várias mulheres, por que que a mulher não pode estar com vários caras? Feminismo! Não, e na igreja o que me responderam foi: é porque este cara estava ajudando mulheres que tinham perdido seus maridos na guerra e o inferno todo, para que elas pudessem ter um lar e pudessem criar o filho com um pai. Certo. Então, na verdade, essa foi a visão que eu tinha de
desse tipo de relacionamento. De não monogamia. Depois eu fui crescendo, fui procurando na internet, fui vendo assim, olha, que isso, que legal. E vivo na prática, né, daí. No meu caso, eu honestamente, durante muitos anos, era tipo, contra, porque, né, os meus pais são casados desde que eram muito novos. A minha mãe nem nunca teve outras pessoas na vida. Para mim, a cena da monogamia até ao final da vida era... A monogamia até ao final da vida era o que era suposto acontecer. E tendo em conta que eu comecei uma relação super cedo e a relação foi estável, eu sempre achei que, ok, monogamia, that's it, we're doing it, está tudo a correr bem. Eu lembro, por exemplo, de uma amiga de família que era jornalista falar que tinha ido a uma casa de swing e tinha ido entrevistar pessoas swinger, e aquilo para mim foi, ai não, que horrível, que nojo, nem pensar. E depois, ao longo do tempo que fui crescendo, não é? Fui tendo mais atração sexual por mais pessoas, fui lendo, fui conhecendo histórias de pessoas que eram não monogâmicas, isso foi mudando, mas efetivamente ao início para mim era um mundo completamente à parte daquilo que para mim seria possível, sinceramente. Siga a Marinha. Então, a segunda pergunta, ela vem de um... Eu ia falar autônomo. Ela vem de um anônimo que tem interesse em estar em relações não monogâmicas, inclusivamente. Já mencionou algumas parceiras atuais e anteriores, mas até agora não teve a abertura para experimentar estar numa relação aberta. A pergunta desse anônimo para nós é... Quais os vossos conselhos de como abordar o tema com as pessoas com quem estamos? Mostra o filme. Mic drop. Epá, já é um bom início mostrar este filme. O filme fala por si só. É porque o filme trata do assunto de uma forma positiva e não de uma forma negativa. Eu acho que vendo por aí já é um grande começo. Porque se tu vai mostrar pro teu parceiro uma coisa que já é reconhecida como errada na sociedade, vamos dizer assim, então se tu vem com conteúdo que mostra uma coisa, uma visão positiva disso, não tô dizendo que tudo são flores, porque não são, mas tu mostra um conteúdo que mostra um lado positivo desse tipo de relacionamento, já é uma grande mão na roda. Então já sabes, parente, vê o Two in the Bush. Não, e para além disso, eu sei que eu sou um bocado chata com isto, mas leiam sobre as coisas, pesquisem sobre as coisas, informem-se, falem com pessoas que já têm relações deste género, não deixem as coisas ao caso. Primeiro pensem sobre elas e invistam no conhecimento e depois comecem a experimentar devagarinho. Acho que sim, isso é importante. E conversar também, né? Tentem entender os dois, como que os dois vão se sentir em diferentes tipos de cenários, né? Então, acho que a conversa e a comunicação é importante do início ao fim em qualquer... Eu acho que também é importante saber que inseguranças é que estão ali. Uhum. Que inseguranças é que fazem não avançar para tal experiência. Muitas vezes é desconhecimento, sinceramente, eu acho. É o que se calhar era para mim na altura. Para mim na altura foi a primeira vez que tu foste num date, a sensação que eu tive... Tu ficaste traumatizado com isso completamente. Não, porque foi a primeira vez. Já é a segunda vez que ele menciona, é o segundo episódio, é a segunda vez que ele foi fala. Foi marcante porque foi a primeira vez e eu tive que gerir isso. Tinha feito um acordo, basicamente. E então... Eu acho que o meu medo na altura não era ciúmes, era um medo de perder o controle da situação, de uma situação que era suposto estar controlada. Era suposto estar relaxada. Tinhas medo de que alguma coisa mudasse. Exatamente. Eu acho que é muito importante, o anônimo falou assim... como abordar o tema com pessoas com quem estamos. Então, de repente, se tu já chegar mostrando um filme, a pessoa vai falar assim, ó, que é? Mas eu acho que é muito importante quando tu vai falar pra outra pessoa que tu tem vontade e que tu sente talvez a necessidade de estar também com outras pessoas, tentar deixar bem claro que isso não vai afetar o relacionamento que você já tem entre si e que não afeta
no teu sentimento para com essa pessoa, tu estar com outras pessoas. Os dois é dela. Exatamente, os dois têm que ter plena segurança de que estando com outras pessoas isso não vai afetar emocionalmente no que um sente pelo outro, ou sexualmente no que um faz pelo outro, enfim. Epa, e o que eu senti quando entramos em relação aberta foi quando comecei a ter dates com outras pessoas e a partilhar parte do meu tempo e dos meus resources e do meu dinheiro, do meu investimento a vários níveis, em que tinha que estar a surpreender a pessoa para subir na consideração de um estranho, né, basicamente. Eu sentia uma ligeira necessidade de reequilibrar a balança, dar também um bocado desse esforço e desse foco nesse tipo de coisas à pessoa com que já estava. Ok, eu também tinha outra sugestão, que é sacrificar animais e crianças. Sacrificar o primeiro move, ou seja, dar um avanço ao parceiro de poder explorar isso primeiro. Uhum. Se tu estás mais à vontade com isso, vais saber gerir isso melhor e então dás o primeiro passo ao teu parceiro para explorar isso, e depois com o feedback acho que vai servir para perceber se realmente vão avançar ou não. Parece uma boa ideia também. Mas atenção, falar em abrir a relação já em mente, em ter um relacionamento com uma pessoa específica, também é um pouco cuidado, porque daí tu vai falar assim, olha, o que que tu acha de a gente abrir a relação, e uma semana depois tu aparece namorando com a Tânia do teu trabalho, tipo... Não. Sim, parecia que já tava arranged, né? Não, já tava com certeza. Já tava com certeza, não vem de conversa pra cima de mim. Ok, eu tenho aqui uma outra questão para pôr em relação a como abordar o assunto, que é, durante a abordagem do assunto, se, isto é um hot take, malta, se a tua parceira disser que não está confortável e não quer mesmo, epá, das duas uma, ou aceitas isso, ou então se calhar vocês não têm estilos relacionais que se... conjuguem, e o melhor é separarem-se e tu encontrares alguém que também prefira relações abertas. E quem diz para ti anónimo diz para muitas outras pessoas, obviamente. Acho que o problema é as pessoas não pensarem logo ao início que os estilos relacionais podem ser diferentes. Não, e o que não falta por aí é a gente tentando converter, vamos dizer assim, pessoas que já têm relacionamento aberto para um relacionamento fechado, né? Como aconteceu comigo. Talvez. Sim, então... existe todo tipo de gente por aí, né? Então pronto, foi o nosso episódio sobre relacionamentos abertos. Façam-nos perguntas sobre relacionamentos abertos ou sobre o tema da próxima semana, que vai ser diferentes tipos de não monogamias e as fases pelas quais nós passámos. Já sabem, e-mail para polimorosesanónimos@gmail.com ou então no Instagram @ramboia com moderação. Queria só dizer ainda uma coisa, que é, houve mesmo muita gente a mandar mensagens. Nós não nos esquecemos de vocês. Nós fomos obrigados a reajustar as vossas perguntas para outros episódios que nós já temos pensados. Sim. As vossas perguntas vão estar lá, não se preocupem. Até para a semana, pessoal. Tchau, até para a semana. Adiós. Ai, eu não conseguia. Isso é por os cortes de cotrização. Eu amo demais pra isso. E eu não partilho o que é meu. Isso é agora, né? Mas um dia tu vai querer uma família. Isso ia ser uma loucura. Ramboia. Com moderação.